Olá, o meu nome é Joana Escada, sou a vossa professora da AEC de Artes Plásticas. Até já! Difícil falar sobre estas coisas e por isso mesmo eu prefiro desenhar, prefiro comunicar com imagens e quero que vocês façam o mesmo nestas sessões, nestas propostas que vamos ter ao longo deste período que estamos todos juntos. Quero dizer que tenho saudades vossas. Um bocadinho só mesmo um bocadinho, não é nada de especial, mas quero que vocês saibam que é muito importante termos algum contacto, e é isso que estamos a fazer aqui, estamos a ter algum contacto. Por isso, vamos à primeira atividade, que a professora chamou: Olá Vizinhança, o meu nome é Esperança. Então vamos lá ver. Olá vizinhança, o meu nome é Esperança. Um olá especial não é só meu, é geral. Vou dar-vos a minha esperança porque somos vizinhança. Somos e seremos mais que isso, digo eu com timidez. Mas vou sempre, sempre dar mais luz a tudo o que vês. E eu fiz isto para vocês, para que vocês pensassem um pouco sobre o significado da esperança, o significado mais profundo, aquele significado cá dentro, algo que vos faça sentir esperança, algo não é algo que eu vou fazer aqui, vocês vão fazer semelhante ou igual. É algo que vocês têm dentro de vocês. O objetivo disto, no final de tudo, o objetivo principal é que vocês coloquem na vossa janela, na vossa sala, na vossa cozinha, no vosso quarto, onde vocês quiserem, numa janela qualquer, não interessa qual é a janela. Interessa que vocês coloquem lá e que essa mensagem passe para quem passa lá fora, para quem está ao vosso lado, e para quem vocês querem dar essa esperança, certo? Então a professora vai fazer aqui um desenho rápido e ao meu lado tem alguns materiais que vocês podem utilizar. Podem utilizar lápis, podem utilizar canetas, podem utilizar pastéis, podem utilizar apenas uma cor. A professora vai dar um exemplo rápido e vocês poderão utilizar diversos materiais. A ideia é vocês passarem uma mensagem de esperança, colocando essa mensagem numa das vossas janelas aí de casa. Vocês têm esse poder, passar essa mensagem, dar força às pessoas. Nós temos esse poder. Vou pensar em algo que me dê esperança, algo importante, algo que represente a natureza, os animais, tudo o que se renova. Vamos pensar que isto é um período que se vai renovar, vai ser algo diferente. Agora parece um pouco pior, amanhã será um pouco melhor. Está bem? Então vamos lá. Não tenho que mandar calar as negras.
não estou a acreditar, não estou a acreditar, mas lá atrás está ali alguém a portar-se mal, não sei o que é que está a passar. Tenho uma folha A3, vou colocar a folha na vertical e vou fazer um animal que eu adoro, um cavalinho. Este cavalinho vai simbolizar uma série aliás eu não quero que seja um cavalo, eu quero que seja assinar sempre. Vocês sabem, tem que pôr o nome no cantinho, em pequenino, não precisa de ser grande, põem a data e guardam. Vou guardar este trabalho para vocês, mas antes de guardarem, vou colocar numa das vocês datas. E vão passar esta esperança em pequeno. E isto foi o unicórnio. Foi rápido, mas vocês vão ter tempo e como vão ter tempo, vão poder utilizar outros materiais, vão poder pensar bem no que é que vocês querem transmitir. Se vocês acreditam muito em algo bom, desenhem, transmitam isso. E isso que é bom vai passar para o outro lado, da vossa janela. Está bem? Então vá, beijinhos. Portem-se bem, não façam disparates, por favor, e vemo-nos em breve.